Pois não? Por favor, o Dr. Theo está por aqui? Olha, aqui não tem nenhum Theo. Obrigada, senhor. Tá certo, então. Topou. Doutora Otávia, então tá tudo certo. Ela já topou. O senhor aceita também? Eu sei que essa situação é ridícula, eu também acho, mas acontece que eu tô numa posição difícil. Doutor Otávio, a Diná, ela tem um ciúme enlouquecedor. Se ela entrar por essa porta, vai piorar tudo. Eu não sei qual vai ser a atitude dela. Tá piorando cada vez mais. Agora, com essa situação do Alexandre, ela tá à beira de um colapso nervoso. Por favor, doutor Otávio, me ajuda, por favor. Diná! Essa aqui é uma cliente, dona Janete Lemos. Essa é minha esposa, a Diná. Bom, até o doutor Otávio Jordão, ele já conhece, né? Théo, eu posso saber o que, é que você está fazendo aqui? Ué, a gente se encontrou na rua, por acaso. Eu vi. Uma lanchonete. Foi, exatamente. A gente tomou um cafezinho, não foi? Ela estava muito nervosa. Não parecia? Mas foi exatamente isso. Eu trouxe ela até aqui para encontrar com o marido dela. Que, no caso, é cliente do Dr. Otávio Jordão. Né? É uma... É um processo de divórcio. Sim. E o marido? Não vem? O... Ah, o senhor que é o marido. Engraçado, eu já encontrei com o senhor aqui outra vez. Ah, que bom que o senhor já tá aqui. É, eu encontrei com a sua esposa no caminho, mas nós já conversamos sobre os termos do divórcio, já tá tudo certo. Inclusive, o doutor Otávio já explicou tudo, tá tudo... Janete, muito prazer poder ajudar você novamente, se você precisar. Tá bom? Vamos? Bom, boa tarde, hein? Vem, vem. Eu não tô excitado, quem disse? Eu não falei nada. Eu não podia imaginar que vocês eram conhecidos, caramba. Mas somos. Eu vi vocês na lanchonete e vim atrás de vocês, natural. O pior foi ter entrado aqui no escritório desse homem. Realmente, você não ficou chateado comigo? Ficou? Não, Théo, por favor, ué. Eu não falei nada, eu não fiz nada. Ué, eu só queria saber onde é que você tava indo. Eu vejo você com uma mulher na lanchonete. Bem, boa tarde. Desculpe. Desculpe a situação constrangedora, né? Desculpa. Coisa, hein? Não é irresponsável. Eu fiquei sem ação. Acabei passando por marido da moça. Não, moleque. Eu tenho mulher e filho. Imagina se isso cai no ouvido da Oneida. O galho que não pode dar.